Para ampliar o atendimento contra a dengue em Olímpia, começou a funcionar hoje na cidade o Dengário. Atenção, Olímpia, hein? De olho na notícia, informação, porque a gente, no estado, a gente já está vivendo uma epidemia devido ao número de casos. Porque para viver uma epidemia de dengue ou de outra doença, tem que ter 300 casos para cada 100 mil habitantes. O estado já vive. Só que muitas cidades, algumas já estão na epidemia, outras não. Tem os casos mais reduzidos, mas a preocupação é geral. Vamos saber como é que está a situação lá em Olímpia, até por conta da criação desse dengário agora e como vai funcionar. Então a informação é para todos os moradores da cidade turística, né, de Olímpia. É, nós estamos ao vivo agora com o Marcos Pagliuco, né, secretário de Saúde. Eu queria agradecer a participação do senhor, secretário, falar com a gente ao vivo aqui no Primeiro Impacto Interior. Essa unidade, para que serve e o porquê da criação dela? Quais são os casos que vão ser atendidos aí? Boa tarde. Oi, boa tarde a todos os ouvintes. Primeiramente, nós adotamos um critério há umas 3 semanas atrás de abrir as UBS, uma UBS para fazer hidratação aos finais de semana. O resultado foi extremamente positivo, porque qual que é o objetivo de nós abrirmos a hidratação? Para que não sobrecarregue a UPA, né? E a UPA é uma unidade de urgência e emergência, então nós não queríamos que sobrecarregasse a UPA. Aí o prefeito achou conveniente, mediante os casos, no aumento do número de casos, nós abrirmos aqui uma sala de hidratação, né? São 14 leitos para hidratação, de segunda a segunda, né? São 7 dias por semana, 12 horas por dia, para que houvesse esse atendimento, esse acolhimento melhor dos pacientes e que não sobrecarregasse a UPA. Esse foi o objetivo, que é uma pessoa fica melhor aqui, não mistura uma coisa com a outra, né? A pessoa, no caso dos leves, agora crianças continuam sendo atendidas na UPA, casos graves continuam sendo atendidos na UPA. E isso foi a nossa medida aqui, para poder dar um atendimento mais humanizado para as pessoas. Quantos casos positivos de dengue Olímpia já tem? Já registrou morte, inclusive, é isso? Nós estamos com aproximadamente 700 casos de dengue no município. Tivemos um óbito, essa pessoa, ele tinha uma série de comorbidades, não passou pela rede pública, foi direto para o particular, mas devido às comorbidades, veio a óbito. Secretário, 700 casos, Olímpia está hoje, acho que com 55 mil habitantes, então vive uma epidemia, né? Porque epidemia é 300 casos para cada 100 nós mil habitantes. Em epidemia. Secretário, o que é considerado um caso leve, até para a gente orientar a população? Porque a gente recebeu questionamento até próximo daí, a pessoa, nossa, eu não estou aguentando, de dores, não consigo ficar em pé. O que é considerado um caso grave, né? E como vai ser esse tratamento? O que é um caso leve? Só para a gente orientar a população, como é que vai ser feita essa triagem? A triagem é assim, a pessoa, casos graves é aquela que ele, é uma situação que a pessoa já está com sangramento, ou um caso já que já está, por exemplo, totalmente desidratado, uma pessoa está muito debilitada, ela vai direto para a UPA, porque vai precisar fazer umas outros tipos de tratamento, às vezes até internação. O caso leve é aquela que a pessoa está com sintomas de COVID, de dengue, né? Desculpa. E só que ela consegue, está sentindo dores de cabeça, um mal-estar abdominal, aquela que ela consegue se locomover sem auxílio de outra pessoa e que ela consiga não tá prostado, né? Vamos dizer assim, uma pessoa que não está rebaixada, ela está pleno das atividades físicas e intelectuais, né? Secretário, qual é a capacidade de atendimento aí desse dengário? Quantos profissionais estão aí para atender a população? Há uma previsão de qual o tempo de atendimento da pessoa que vai aí buscar esse atendimento? Em média, uma pessoa até ele ser triado, atendido e hidratado, gira em torno de uns 45 minutos. Nós estamos com 2 salas de hidratação, com 14 leitos,
Né? Então, o fluxo é um fluxo normal, não está aquela coisa extrapolando, né? Nós estamos conseguindo ter, acho que já passou de 30 atendimentos desde as 7 da manhã, então está sendo um atendimento tranquilo, né? Então não é nada que agora, se extrapolar, mesmo assim as unidades também estão funcionando normalmente, fazem também hidratação e a UPA também está para isso. Então todas as unidades de saúde estão fazendo hidratação, não é especificamente só aqui nesse ambiente. As unidades também, as UBSs, né, também estão fazendo a hidratação. E junto também com a UPA, em casos independente se a pessoa, por exemplo, se ela chegou no final de semana, aqui também vai funcionar os finais de semana, mas se ela chegou na UPA, a UPA não vai deixar de atender porque nós temos a sala de hidratação. É que aqui é um local que está mais preparado para fazer esse tipo de receber esses pacientes em casos mais leves. Qual o endereço aí desse Dengário e qual o horário de funcionamento, secretário? O horário de funcionamento é das 7 às 18. Por quê? Porque são 12 horas por dia, mas até às 18 horas, porque tem um período de até a pessoa ter terminar a hidratação, até para os profissionais terminarem o procedimento para poder encerrar. Depois desse horário, vai para a UPA, né? Depois passou do horário, a pessoa vai direto para a UPA. Nós estamos aqui no Ari, no Ambulatório de Especialidades aqui em Olímpia. Entendi, perto postão. Da Rua Síria, né? No postão de saúde, isso, né? Postão, onde fica a secretaria. Tá ok, secretário, muito obrigado pela sua participação. Fica aí a orientação para a população de Olímpia que sentir algum sintoma, buscar o Dengário e também trabalhar a prevenção, gente. Vamos cuidar das nossas casas, dos nossos comércios para evitar aí criadouros. Muito obrigado ao secretário que falou com a gente ao vivo aqui no Primeiro Impacto Interior.